Museu Imperial Britânico. Bem-vindos ao meu canal, eu sou o Paulo Almas e ele é o Kevin Almas. Nós apresentamos, fazemos vídeos por todo o mundo e neste momento estamos em Inglaterra, em Londres. Vamos aqui ver este Museu de Guerra Britânico. Como estão a ver, os imponentes canhões com dois brasões. Ah, o que é que acham disto? Vou meter aqui para fazer aqui uma capa. Mete aqui ao meu lado, Kevin. Fazemos uma capa aqui, olha para mim. Ele com o chapéu de Gibraltar, podem ver depois também aqui no canal. Gibraltar War Games, jogos de guerra ali. Também tem, é para isto. É para estes mísseis. Estas pontas, hein? Também da minha mão. Bem potente. Bem potente. Bem grande. War Games. Este museu é de Borla. Vamos ver aqui. Está aqui o horário. Aberto todos os dias, das 10 da manhã às 6 da tarde. Está fechado de 24 a 26. Jogos de guerra. Explorer videogames. O que é que achas do conflito? Muito bom. Ainda bem que eu estou-se uma t-shirt de videogames. Guerra na Ucrânia. Vamos entrar por a entrada do norte. Vamos lá. Agora é só esperar. Esperamos aqui mais um bocadinho. Enquanto. É quantas portas já abrem? Não seja We have no time to read. Thank you. Okay, sure. Okay. Have a nice day. Have a nice day. Walkers. Nós temos pouco tempo assim, eu estava a ver que tinha ali e depois dava a doação. Vamos lá ver o que é que temos aqui. Espera um bocadinho. Primeiro vamos ver o que é que colam os pisos do que tem o museu. Ora, o piso 0, Primeira Guerra Mundial. Piso 2, Segunda Guerra Mundial. Holocausto, o 2, né? O 3, Jogos de Guerra, depois o Hotel Terraço, Lord e o lugar dos heróis. Ok, então vamos começar por um. Agora que é bem. O que é que temos aqui? Ah, esta parte é a parte da biblioteca. E duas, as coisas. Isso, prisão e tal, para fechar. Deu outra loja daquele lado. Morning. Aqui temos os aviões. Este material, vamos lá ver ali o que é que temos ali em baixo. Está um bocadinho fresco de manhã. Daqui até está bem. Aqui até está bem. O nosso jogo de guerra é outro. É o jogo de guerra do Pac-Man. É o Pac-Man, o nosso jogo de guerra. Layout. Agora temos aqui a TV Press. Foreign Press. Reuters TV. Isso é o que nós fazemos, somos a nossa imprensa. Imprensa. É a imprensa do Almas. É para isto. Visto de travessano. Reuters. Reuters, está engraçado. E aqui deste lado, tá, temos os Churchill lá ao fundo. Please do not touch. Aqui para o canhão. Já para aqui meter aqui o pé, se calhar. Aqui já falta aqui um bocadinho. Aqui devia ser, pois aqui era a munição que ficava aqui dentro. Isto aqui é o quê? Este trouxe no avião. Assim. O que será isto? Conseguem saber o que é que isto tem em casa? Mas é a porta de um carro, é tudo destruído. Está a pisar por cima de uma mina, talvez. Talvez. Não sabe muito bem. E aqui deste lado temos, epá, olha para este foguete,
com a caneco. Para este botão. E para este. Hã? E temos aqui este avião, ou drone. É bem grande. E temos outro lá em cima, né? Mas depois vemos melhor lá na parte de cima. Já tem um carro a sair fora. Os barcos e tal. Fazer assim uma panorâmica. Em geral, um cavalo. E ver aqui deste lado este tanque. Daquele lado. Este blindado. O que é isto? T-34 tanque. É. Bem grande o tanque. Para as rodas dele. Aqui dentro para baixo, depois não tem nada. Aqui deve ter levado um tiro. Quer ver o que tem lá por dentro? Muitos tanques, tira a filosofia aqui. Joga agora no PC. Começar para poder tocar. Este. Nice shot. Uma fotografia, estão a ver? E agora o que fazemos com esta foto? É, fica porreiro. E agora? E-mail. E agora o e-mail. É, agora estão-me a ligar para mim. Então vamos lá continuar. É uma chamada para tentar vender produtos, como sempre, logo de Inglaterra. Um gajo mete o número de telefone, pronto, estamos tramados. É só o pessoal a ligar. E este agora aqui, quem é que é? É do Churchill? Ah, não. A Primeira Guerra. First War. Olha, aqui temos aqui os barcos. SS Gloucester Castle. Ameaçar, pois. Ok, temos aqui os barcos. Pessoas na Bretanha, 1900. 300 mil cavalos transportavam. A tocar os dois andares logo. E temos aqui. Bom. Anda por lá. E aqui temos aqui. Guerra. A Rússia. Rússia, França, Inglaterra, é engraçado, não está? Austrália, está a contar a história. Jeremy Nesbin, unified em 1871, a Alemanha foi unificada em 1871, é o que está aqui a dizer. Temos aqui mais, The British Empire, o Império Britânico não irá durar. Tanta atrocidades. Morre duramente. A maior superpotência do mundo. 435 milhões de pessoas vivem do Império Britânico. Óleo da ovelha. Olha o barquinho. Os transportes que se faziam, cacau, Dairy Queen, selos, West India, West India.
Vamos continuar a ver. Vamos ver aqui para este lado. O que é que se passa aqui deste lado? They fear a victorious and hostile Germany would dominate Europe, threatening Britain's national security and Grã-Bretanha ficará de lado? O que está a dizer ali? Porque a guerra? Crise distante. Guerra do sul da Europa. A crise espalha-se rapidamente. Dividiu o continente. O poder prepara-se. Europa em guerra. Grã-Bretanha irá intervir? Grã-Bretanha declara guerra. E temos aqui. Preparado à morte. Preparado-te morte para a morte. Hora do destino. Temos aqui os homens do uniforme. Mais um canhão. O que é que diz este? French. Canhão francês. 75mm. Este canhão. Era ali. Vamos andar. Temos aqui mais. Junta-te ao teu exército, é o que está aqui a dizer. O teu país precisa de ti. Para juntar ao exército, tenha de ter 18 anos de idade. Mas aqui está aqui, o rapaz começou com metade da idade. Agora aqui temos o quê? Exército indiano, entrei na França. Australianos, treinando na França. West Indians, Treaty and Parade. Os indianos da Oeste. Canadianos. Sul de África do Sul. Nova Zelândia. Punjab. O exército indiano. Austrália, Canadá, Nova Zelândia, West Indian Troops, tropas da West Índia. Aqui, jovens na Bahamas, estás a ajudar os teus compatriotas? Operação final. O Império precisa de homens. A Austrália tem uma promessa com a Grã-Bretanha. 50 mil. Tu vais ajudar? Então os voluntários tinham que ver o exame aos olhos para ver se estavam bons para ir e à altura. Tinha que ter esta altura, estão a ver? Arrumavam-se aqui. Tá. E mediam aqui também o peito para ver se estavam. Como é que estão os teus dentes? Como é que tu estás de saúde? Aqui vários artefactos, as cigarreiras e outras coisas. Homens da Grã-Bretanha, vais aguentar isto? Enlista-te,
quer dizer, junta-te ao exército. Lembra-te da Bélgica. Frases motivadoras para juntar essa guerra. Precisa-se de homens urgentemente. Precisa-se de homens para trabalhar. Todas as áreas. Vamos aqui para o meio agora. Projéteis vivos. Depois metiam aqui dentro e disparava este projétil. É que este. Está bom, este é com camuflagem. Possibilidade da morte. Este morteiro. Tem com caraças. É bem para este morteiro, é? O que é que acham? Este é alemão. É o morteiro alemão. Deixa eu ver está lá dentro. Olho por olho, sem pena. Vale da morte. Curva de suicídio. Aqui agora um farpado. Olha para aquele lado agora. Esta parte já está vista. Vamos agora ali para a frente. É para o tamanho deste, hein? E um só projeto bem longe. Olha. Ingenuidade. A espada. Como é que ele usava? Este canhão 1916 alemão. Lusitânia. O poeta. Que guerra. Procurando os aliados. A grande batalha de Verdun. Olha como é que é os sapatos aqui. O literário, quer dizer, é só para o tamanho deste. É? Batalha dos flanques. Quatro flanques.
Junta de voluntariamentos antes da idade obrigatória. As mulheres trabalham nas munições, está ali a dizer. Aqui as fábricas de munições. Sem férias. Eles agarrarem as munições. Guerra total. Exportação de alimentos. Biscoitos. É para tratamento, explosivos, botões, baionetas, os alicates. Até ele mesmo já não sei o que quer dizer. O homem que a nação precisa. Todos os custos. O Ministério da Comida requer raparigas dos 16 aos 18 anos. Salários 20 ou 21 com benefícios. Aqui, incentivar o investimento. Lei marcial. Arriscamos a nossa vida para vos trazer comida. É contigo para não gastares a comida. Não gastares mal. Os americanos. I want you for army. Necessito de ti para o exército. Civismo. Necessito de ti. Acorda, América. Marinha americana. Ajuda os americanos a pisar o Ukraine. Prisioneiro. Posto médico. A trincha, que era assim. Dois tanques, e tem um olhozinho que está engraçado. T-91-71, e o avião. Máquinas contra o homem. Contra homens. O dia do espingardeiro. Olha para isto. Para disparar, hein? É rajadas. Se
secreto. Olha lá as trincheiras a passarem por causa da lama. Os homens ali todos atascados. Boa, Onyx. Jerusalém. Notícias de Inglaterra. Luta é agora. Salva o trigo. Come menos pão. Saltou-se o inferno. Vamos ver aqui. Futuro da guerra. Na Alemanha o dinheiro torna-se sem uso, inútil. Amnistia. Aqui. Vamos para o próximo piso. Próximo piso. Testemunhas da guerra. Como é que eram as casas antigamente? As casas do Mr. Bean, isso. Do refúgio, é? Por causa das bombas de bombardeamento. Smith Gun. Defesa de casa. Temos aqui outro abrigo. Filtrar o ar, quando estava debaixo da terra, é para filtrar o ar. Resto do submarino. Vamos ver que era assim antigamente. X7, agora está assim. Este aqui é o... Um torpedo alemão. Aqui outro pedro.
Jolly Boat, Anglo-Saxon, Londres, Anglo-Saxon, o arco. Uma arma de 88 mm. E aqui, Wolf Fred. Para este gajo. Foi, né? É engraçado. Old Fred. Parachute, exit. Está ali embaixo. Para chegar em paraquedas. Ali em cima. É. Dá a volta. Aqui não dá para dar a volta por aqui. Por outro lado. Está fechado. E está fechado. Vamos dar a volta por aquele lado. Albertas. O radar de prato, vê como é que era, para detectar a aviação. Aqui os ângulos. Testemunho da guerra. Aqui é a loja. Way Out Shop. Vamos lá por aqui. Deve ser. Onde está o Kevin? Onde é que eu a ver aí? Aqui o puzzle. Tudo mal. O Holocausto. Total War. Gamish. Graphic Story of Gaming, Call of Duty, Video Games, equilíbrios para todos os gostos, o que é que está de cada lado, Lockers, ali mais entradas, ah, aqui é a entrada, para aquele lado, Shop, como é que este evento está? Testemunho da guerra. Estão a ver? Zero Fighter. Um japonês. Chocolate, all the world tour. Este aqui, Willy Purser 2. M4A4 Sherman. Clarker C A1.
nature was signaling frantically. Rolls Royce. What is the engine for? Oh, it's a Rolls Royce. From Rolls Royce. Vamos para o piso superior. Paz e segurança. Bomba sombra. Bomba atômica. Guerra que nunca foi. Muro de Berlim. Podem ver o vídeo também aqui de Fátima. Está lá um fragmento, nós filmamos também no canal. Tumores para ele, Coreia. Profite-se da guerra. As pessoas enriquecer com a guerra. Com a guerra da Coreia. Nações Unidas. Nações Unidas. E aqui temos o grande Saddam Hussein. Mete lá aqui o grande líder, Saddam Hussein.
Se ainda para alguns, se ainda para outros. Ok. O que é que temos ali? Aqueles corvos. Deixa eu ver o que é que os corvos estão a fazer ali. Ah, estão ali. Tantos corvos aqui. A roupa. Há aqui muitos corvos aqui. Em Inglaterra. A radiação. Tudo mudou, 1990. Já é um drone. Estão a ver um drone? Estes não são balões chineses. Este aqui só vemos. Ele tem asas. Testemunhas. Então, e acaba aqui. Vamos voltar para trás. Pois visto, voltar para trás. Vamos lá voltar para trás. Já viste, Kevin? Faça um chá, não guerra. É assim que começou tudo. Stop the war. Pronto? E agora já sabem qual é que foi a verdadeira história do chá. Kevin gosta muito de chá também. Pare com a guerra nuclear. Oh, este deve ser o Jimmy. Este jeepzinho. É Jimmy, deve ter outra coisa. Como é que chama este jeep? Winnie. Go Winnie. British Red Cross. Os comboios, levar o carvão e o resto das coisas. A Arca de Noé. Os brinquedos de antigamente. Coreia. Hello. Estava um chill out. Este aqui já é para quando a coisa começou a ficar à beira. Lugar no mundo. Irlanda do Norte, direitos civis. Marquesa, maca, é como se me chamar. War Games. Can you be told? Oh, Maltese blanc. Ah, mais c'est plein de temps. Ah.
Vamos aqui, ok? Fotos. Rainha do país. Guerra à distância. Pois, já estava a rir muito. Fotografias. É lá, o que é isto? Era o jogo. Start, bicho, leva o. Nomes de guerra. Battle of the World, 1980. Era o jogo. War Games. Entertainment. Entertainment. Guerra da Ucrânia. Vamos lá ver. Fotografias da Guerra da Ucrânia. Exhibition. Para o lado. Para o lado, mas deve ser para este lado. War Games, jogos de guerra. A exibição começa no piso 1. Deve ser para este lado aqui. Todo fechado. Por aqui. New game. Player. Start. Ready. Loading ready. What was always fascinated? Guerra sempre nos fascinou. Aqui temos. Nível 1. Drama de guerra. Olha, temos aqui. Jogos de xadrez. Batalha naval. Jogos de guerra que existem. Jogos de tabuleiro. Isto é engraçado. Agora jogos. Nível 2. Antes de terem videojogos. O que é que nos faz querer jogar jogos?
is orientated around play. What can I do with this stone? What can I do with this stick? A lot of the early research on motivation to play games looked at Britannia, psychological the gamers. Reason. So it's pleasurable to play this game. I enjoy the boa história no sítio do conflito. Activate the parts of my brain that have pleasure. X Pyramid. Next level, respawn. É depois de ter morrido, depois vou voltar a respawn nos jogos. Os videojogos deixam-nos jogar em mundos ricos e vibrantes, mundos virtuais. Criando um mundo virtual. Call of Duty 2019, Arma 3 2013, dando uma chance aos jogadores. É um gajo jogar assim, dá muito a porrer. Um gajo jogar assim no pilar, é outra realidade. O áudio, este aqui, Sniper Elite 5, Wolfenstein 3D. Já vejo muito no Spectrum, Wolfenstein 3D. Wolfenstein 3D, joga bastante. Olha, olha aqui o jogo também, Red Barrels, são esses explosivos, estes barris vermelhos nos jogos. Arma level 5 disparos. Não, espera, não vou botar para disparar. Aqui e carregam para terroristas. Choose your. Clico no botão para esperar, estão a ver? Não mais, peça! Não foi tempo! Headshot! Botão na cabeça! Muito bom! E temos aqui mais! Level 6, 6 Days of. Não conheço este jogo! Quando já vieram, estão dentro dos jogos! To the Darkness Times. Caixões de madeira. Março 16. Havia um chato qualquer. Ok. Nível 7. A terra, meu amor. The Pixel Hunt. Door of the Mine. Worms, olha Worms, como é? Worms, Worms também é bom. Vamos ir para aquele lado. What video games about? Os players, ok. Level up, recarregar. Level 9. Ah, temos agora aqui também Battle Zone, Vital Space. Bridge Gamers. Just precisa ter Britons, you. Uh-huh. Os comandos de jogos. Xbox, Tank Simulator, Battlezone. Game over. Metade ao pé, Kevin, fazer o game over para ti também. Olha para mim. Também estás à frente dos leitos, de lá para o lado. Sim. Está bom. Tchic! Tira da foto. War Games. E aqui temos os jogos de guerra e vamos para o último piso. Aqui da exposição. Vamos para o frente. E ali o último piso.
que é parte do, já do telhado. Deixa o último piso. Ainda há mais acima. Roof Terrace, The Lord Ashcroft Gallery. Para a galeria. Agora não sei. Não se pode passar aqui. Não está ok. Vou para aquele lado. Para a galeria. Para cima. Lord Ashcroft Gallery. Vamos lá ver. Victor. Deve ser algum herói de guerra, talvez. Não sei. Pois deve ser deste senhor, se calhar. É no filme? Não. Ok. Vai estar com uma fila do caraças, não é, Kevin? O próximo museu também deve estar uma fila do caraças. Então o que é que achaste da exposição, Kevin? Interessante. Acho que foi esta foi melhor do que achaste o Rumos, não foi? Depende do tempo. Aposto. Pois depende de quem é que. Mas sim, é pelo menos gostei mais desta, também do ponto de vista. Bom, e assim nos despeço aqui deste museu. Mais museus temos aqui no canal. Vejam ainda para o próximo episódio, porque nós também não. Bem-aja a todos. Paris, Torre Eiffel, Paulo Lúcio. Bem-vindo a Veneza. Nos encontramos no Sara. Estamos no Marrocos. Da Serra de Nevada, por Londres, por Gibraltar e na Ilha Terceira, nas Berlengas.